Ou conhece alguém que fica batendo os dentes? Ou rangendo os dentes? Você tem bruxismo? Seu filho fica batendo o dente à noite? Você usa placa, que é uma indicação que o dentista deve passar? Você tem DTM? Aqui é a doutora Paula e hoje eu vou te explicar a correlação do bruxismo com o estado emocional. Eu vou te dar 3 dicas para você melhorar essa disfunção. Vem comigo. O que o dente faz quando ele recebe o alimento? Numa lógica óbvia, morde e mastiga. Correto? O que talvez você não saiba, não tenha conhecimento, é que no campo emocional é exatamente isso. Dente quer dizer agressividade. O que o cão faz quando ele está agressivo? Ele mostra os dentes, assim como o cão arreganha, mostra os dentes a fim de deixar claro o quanto pode ser perigoso e agressivo. Nós fazemos o mesmo, inconscientemente, como mamíferos. E é claro que quanto mais perigosa a situação, quanto mais nós não gostamos e quanto mais deixamos de cuidar de nós mesmos, mais a situação do dente fragiliza juntamente com a mandíbula e a nossa DTM, que é essa articulação que nós temos aqui. É fácil compreender, não é? Mas, doutora Paula, o que é o bruxismo? O bruxismo, na verdade, são essas situações reprimidas, situações que você vivenciou ou que a criança vivenciou e que ela não conseguiu expressar. A agressividade, o seu ponto de vista. Não é sair mordendo ninguém, né, gente? Isso já está gerando uma agressividade a mais. Mas expor o seu ponto de vista, cuidar de si mesmo. Tá aí a explicação por que na infância pode acontecer muito. A criança, muitas vezes, ela não sabe expressar a sua opinião. E o que ela faz? Retrai, esconde, intimida. Então vamos lá para as dicas. Eu vou te dar 3 dicas que você pode já começar a fazer a partir de agora. Primeiro, você está deixando bem claro o seu ponto de vista, a sua opinião? Você está expressando o que você está sentindo? Ou na hora você simplesmente sai para chorar? Ou chora aqui dentro? Ou no caso da criança, será que seu filho está conseguindo expressar? Ou você está sobrecarregando essa criança com cobranças ou com mimos, tá, gente? Muito mimo pode causar bruxismo, porque a criança ela não consegue expressar o eu dela. É o eu que o pai, que a mãe, me desculpa, mas é a verdade. A gente tem que conhecer a verdade para a gente conseguir se libertar dela. A segunda dica, responda com clareza. Quanto mais clareza, quanto mais sinceridade, mais o seu inconsciente vai gerando a cura e a resposta. Mas você tem que ser verdadeiro, reflita. Segunda, você está conseguindo cuidar de você mesmo? Ou em algum momento da vida você deixou de se cuidar? Responda com verdade. Somente a verdade vai gerar inconsciência. Gostou? Deixe seu comentário aqui embaixo. É importante você responder com clareza. Se você não quiser colocar a sua resposta, expor, pode me enviar em inbox. Mas faça. Resolva esse conflito que você vai conseguir. Você vai perceber melhoras no seu filho e no seu dia a dia. Se você quiser saber mais sobre fatores físicos com emocional, se inscreva lá no meu canal, doutora Paula Bragança, joga ali no Google, que você vai receber mais orientações e eu vou conseguir te orientar melhor. E aqui no Face também, compartilhe com alguém especial esse vídeo. A gente só vai conseguir ajudar mais pessoas quando cada informação for compartilhada com alguém especial. Muito amor para vocês.